expectativa. Força.
o Rodrigo. Benfica, Mauro Pereira. Pista 6, Benfica, João Coelho. Ok, e pensava que aqui batido de toque o pessoal, mas não, ele tem dois vídeos do melhor, entrando aqui ao marca do ano, e também nos deixa satisfeito quanto ao organizador. Parabéns aos três, uma grande salva para os três seres campeões. Vamos então proceder à semana popular referente aos eventos médicos dos meninos iniciados. Vai entregar as medalhas o Sr. Rui Borges, Presidente do Maia Tartan. Olha, quem está aí? Salve, válido para o Lamino, vamos aguardar a marca. Vamos salvar o resultado.
comunicação. O meu momento é mandar por exemplo casas com 7,89m, Marcos Chuva 7,67m e aqui neste pessoal se não ficamos. Vamos, obrigado, agradeço ao palco do Céu.
Obrigado, e dou por encerrado este meeting Maia Cidade do Desporto 2019.